Bom, gente, boa tarde. Como vocês sabem, eu amo coisas práticas. Eu vou fazer aqui com vocês uma receita de bolo toalha felpuda com liquidificador, tá? Porque geralmente é aquele que a gente bate clara em neve, reserva, depois mistura o restante dos ingredientes. Aí dá um pouquinho de trabalho. Eu gosto de coisa mais prática, né? E ainda, para ficar mais prático ainda, nós vamos usar a nossa cake maker. Que ela é uma máquina que ela prepara o bolo sem precisar de forno. Então vamos lá? Vamos começar então. Usando o liquidificador, tá? Vamos colocar aqui no liquidificador dois ovos. Meia xícara de leite, uma colher de sopa bem cheia de manteiga, e vamos bater bem. Agora vamos adicionar o açúcar. Que é uma xícara de açúcar. A farinha. Uma xícara também de farinha. E um pouco de açúcar de baunilha a gosto. Vamos bater novamente. Bom, gente, agora nós vamos adicionar meia colher de chá de bicarbonato, meia colher de chá de fermento. E raspas de laranja ou limão. Aí, nós vamos bater rapidamente esses ingredientes aqui apenas para misturar, bem rapidinho mesmo, tá? Pronto. Fácil, né? Nós temos aqui o nosso bolo toalha felpuda. Agora, nós vamos colocar na cake maker untada. Foi super rápido de fazer. É importante que a cake maker já esteja pré-aquecida. Vou dar uma untada nela bem rápida aqui. Vamos largar aqui essa massa de bolo.
Vocês podem ver que eu desenvolvi uma receita que dá certinho a quantidade da Cake Maker. Ó, essa receita é eu que criei para que coubesse certinho, né? Aí a dúvida do pessoal agora: viro ou não viro? Bom, antes de virar, vocês vão virar isso aqui, vão travar a máquina e assim, logo em seguida, vão girar completamente. Deixem aqui mais ou menos uns 8 a 10 minutos nessa posição e depois virem novamente para acabar de assar. Quando o nosso bolo assa, nós vamos preparar uma caldinha com leite condensado para a gente colocar em cima do bolo, tá? Eu vou arredar aqui um pouquinho e vou mostrar para vocês. Então, eu tenho aqui, ó, meia latinha de leite condensado. E eu vou adicionar meia lata de leite. Aqui eu estou usando o próprio leite para limpar a latinha do leite condensado, para não ficar nenhum tipo de resto aqui, ó, e vamos misturar essa caldinha. Essa calda que garante que nós fazemos um bolo super cremoso e molhadinho, como deve ser o bolo toalha felpuda, né? Pronto aí, gente, vamos ver? Vamos pegar o palito. Sequinho. Perfeito, gente. Agora, olha que dificuldade que dá, né? Olha só. Dificuldade nenhuma, gente. Olha aqui. Para nós desenformarmos, nós vamos levantar. E tá pronto. Viram? Agora aqui nós derrubamos ele. Ou empurramos, né? Agora nós vamos furar ele todinho. Pra colocar a calda. Olha a fofura. Tem aqui um bolinho fofinho, gostoso, cheiroso e prático. Vamos lá, capricha na calda. Até a calda eu gosto de passar com pincel, tá? Isso aí fica ao gosto de vocês. Pode fazer assim, ó. Quanto mais ele ficar molhado, mais gostoso. Sem dó, gente, sem dó. O melhor do bolo não é a calda? Então. Vamos colocar bastante calda. Aí, ó. O que que vai acontecer? Agora esse bolo vai ficar assim. E ele vai absorver essa calda. E aí, gente, vai ficar uma delícia.
podem ver aqui, eu tô colando o coco na volta. Não se preocupem com este que ficou aqui no prato, tá? Essa caldinha aqui do prato vai fazer parte também da decoração. Vou pegar até mais coco. Na hora de servir, vocês deem uma caprichada, peguem aqui um pouco da calda do prato e joguem por cima da fatia. Você tem coisa mais gostosa? Deixe no coco. Então é isso aí. Espero que tenham gostado da sugestão. Beijos e até a próxima.